Renata, você tem uma lareira na sua casa? Não. Ah, que pena, Renata. Se você tivesse uma lareira, olha para você colocar o material da lareira, aquele negócio de mexer na lareira, colocar lenha da lareira. Olha que pena. Como você não tem uma lareira, coloca flores aqui, ó. Vai ficar muito bonito se você colocar flores nessa peça colonial brasileira. Essa peça foi restaurada, está impecável, em perfeito estado e pode ser sua.